Bambu, a gente está em um mercadão cheio de comida de rua maravilhosa e eu vou mostrar um pouquinho para vocês e experimentar algumas gostosinhas. Ele é um marisco com arroz e várias ervas. That's good. How is that? Muito bom. É o mesmo recheio do Domales, aquele charutinho, mas no marisco. O meu já estava aberto. Ele abriu pra você. E ele pôs limão pra mim. Ah, então eu pedi limão. E o limão finaliza muito bem. É muito bom. Pegou? É hot pepper. It's hot pepper with rice. And I don't know what it is. E por que está falando inglês? Se não é bom? O que, que é? Algumas pimentas, especiarias. Acho que tem menta. E eu não sei se isso aqui é frito ou é assado. Mas eu esperava um pouco mais crocante. E acho que quente ficaria melhor. Infelizmente que eu peguei frio. Thank you. Pega aí. Pega você. Não, ah, você quer tirar foto? Eu não sei nem como pegar isso aqui. Cara, pra mim parece. Não sei o que parece. Olha, ele tem. Parece uma maçã. A textura aqui parece uma maçã. Ou é uma beterraba? Cara, pra mim parece muito que é uma beterraba. Mas tem um berry aqui, que eu não sei o que, que é. Não sei que berry que é. Olha, beterraba. Você acha? Vai, dá uma mordida aí. Não é beterraba, mas parece bom. Tem uma textura de maçã, mas não é maçã. Eu acho. Tem canela no fundo, cravo, desculpa. É fervido no cravo. É assim, é fervido no cravo, água, açúcar. Com certeza, mas eu não sei que fruta é. E eu não sei que berry é. Pera? Esse. Não é pera? Pode ser, porque é super neutro. Não tinha pensado na pera. Mas.
Não tenho certeza. Mas é bom. Desvendamos o mistério. É alcachofra. Mas muito saboroso. Interessantíssimo comer uma alcachofra como um doce. Mas ela fica bem saborosa. Ela fica meio sem gosto, né, na verdade. Mas ela fica aquela textura da alcachofra. Uma experiência gastronômica aqui. Tá frio pra caramba aqui. E agora eu vou comer o que eu tava querendo comer desde que eu cheguei aqui na Turquia, que é o kumpir. O kumpir é nada mais é do que uma batata recheada. E tem em vários lugares pela cidade, tanto em Izmir quanto em Istambul. Agora eu tô na área de Ortaköy e tem um monte aqui. Eu paguei 23 liras e é uma batatona que eles colocam manteiga e queijo e mistura bem. Aí depois tem um monte de recheio ali que você pode escolher pra colocar. E eu tô muito curiosa pra comer isso. Vamos ver se é bom. E com esse frio, uma batata quente vai ser ótimo. Eu peguei salsicha, pimenta, milho. Ai, é uma mistureba. É street food total, assim. Mas você vê na rua, tá todo mundo comendo. Que é baratinho, né? Mas é uma delícia, porque eles misturam antes a batata com a manteiga e com o queijo. E daí põe o recheio, então ela fica bem gostosa. Valeu a pena a espera. Esse aqui é um tem que provar na Turquia. Outro prato super típico daqui é o kebab. Kebab, o que que é? É uma carne grelhada com muitas especiarias. Ela pode ser de frango, ela pode ser de carneiro. Ela pode ser feita naquele negocinho grande que gira, como pode ser feito nos espetinhos. Eu já comi alguns kebabs desde que eu cheguei aqui, mas nenhum me satisfez muito, porque eu queria um original de carneiro. Lembrando que aqui na Turquia eles não comem porco, porque tem muito muçulmano. E eu nem gosto de porco mesmo. Enfim. Então agora eu achei um restaurante que fica perto da İstiklal, que é a rua principal aqui de Istambul, com várias lojas. Ela não fica na İstiklal, ela fica perto, então não tem muito turista e tem muito local.
Eu espero que seja bom, porque essa vai ser minha última refeição aqui em Istambul. Gostoso, a carne é super gordurosa. Eles até colocaram um limãozinho aqui para eu espremer, para dar uma quebrada na gordura. Mas é bem saborosa, super temperada, com vários condimentos, tomate, pimenta. É bem gostoso. E aí o pãozinho também eles molham nessa gordura do kebab. É uma refeição bem gorda, mas gostosa. Como última refeição aqui em Istambul, foi uma ótima escolha. Adorei. Espero que vocês tenham gostado. Tchau!